Esclarecendo, o bruxismo. O bruxismo é o ato de apertar os dentes, manter os dentes em contato. Normalmente o bruxismo é comportamental, é um mau hábito, certo? A dor é bilateral. Quando eu apresento uma dor unilateral, só de um lado da boca, com estalidos, limitações articulares, significa que você já tem uma DTM, uma doença da articulação temporomandibular. Não quer dizer que você tenha ou não um bruxismo. Você pode ter feito uma lesão na articulação por várias coisas. O que pode gerar uma DTM? Uma DTM ela pode ser gerada por vários fatores, principalmente por parafunções. Pessoas que têm o hábito de mastigarem só de um lado podem gerar uma doença da articulação temporomandibular. As pessoas que roem unhas pode gerar. As pessoas que colocam objetos na boca, como caneta, mão, sempre do mesmo lado, podem gerar uma alteração nessa articulação. Procedimentos odontológicos muito agressivos, como extração de sisos, ou uma extração onde foi muito difícil essa extração,